Donc, le professeur Joaquim Pacamassanga, il est maître de conférence à l'Institut supérieur de sciences de l'éducation de Cabinda, dans l'INSED de Cabinda, Angola. Donc, juste pour expliquer un tout petit peu, il a eu beaucoup de mal aussi à se rendre à l'ambassade de France à Luanda, hein, parce que justement Cabinda, donc la région où il habite, hein, est une région qui est détachée, hein, fait partie d'Angola, mais c'est comme si c'était une enclave entre la RDC et Congo-Brazzaville. Hein. Donc c'est ce qui a rendu aussi encore plus difficile ces déplacements. Hein. Donc, il est rattaché, il est au département d'enseignement et de recherche en histoire, donc c'est un historien, depuis 2011, juriste également, juriste et avocat stagiaire au cabinet même. Il a obtenu son titre de docteur en histoire à l'Université fédérale de Santa Catarina au Brésil. Hein. Donc, il a déjà cette proximité, cette circulation de savoir qui se fait entre le Brésil et l'Angola. Puisqu'il a fait son master là-bas et également son doctorat au Brésil. Il a occupé entre 2016 et 2022 les postes de responsable de publication d'images et d'images à la CIT Cabinda, ainsi que celui de chef du département de la recherche scientifique, de l'entrepreneuriat, de l'innovation et des études post-universitaires. Il est actuellement vice-président des affaires scientifiques et des études post-universitaires à la CIT Cabinda. Il a de l'expérience dans le domaine de l'éducation, de l'histoire et des sciences juridiques, plus particulièrement dans l'enseignement et l'histoire de l'histoire, pardon, l'enseignement de l'histoire et également du droit. Então, professor Pacamassang, fiz aqui um pequeno resumo, hein, da sua bibliografia. Então, pode começar. Tá? Damos a palavra, toda a palavra. Tá, Obrigada. obrigado, professora. Vou partilhar aqui o meu slide. Não sei se conseguem acompanhar. Estou tentando fazer aqui a partilha do slide para ver se a gente pode dialogar a partir dele. Bom, então, a nossa proposta é para falar um bocado sobre aquilo que é uma provocação também, não só nesses diálogos que tentamos aqui estabelecer Sul-Sul, mas também no diálogo entre Sul e Norte, né? Essa perspectiva, e porque a professora já fez um bocado da minha biografia, e caberia então eu me apresentar nesses pequenos minutos que tenho para conversar com todos. Dizer que sou de nacionalidade angolana, né? Sou Joaquim Pacamassanga, natural de Cabinda, de nacionalidade angolana, e formado em História, em Direito, tenho. Assim, o meu visual usando óculos, de barba preta e branca, cabelos brancos, meio grisalho, né? Então, é assim como eu me apresento normalmente, e é a partir deste loco de enunciação, falando particularmente de África e de Angola, de Cabinda, que eu me situo. Então, este meu lugar de fala que venho experimentando me permite também falar e trazer aquilo que é o pensamento voltado à modernidade compósita, ciência e cultura, né? Entre evidência do pensamento pós e decolonial no diálogo com a África. A nossa provocação é para pensar em como nós temos feito a reescrita da história, falando muito particularmente na história de África,
na história de Angola ou na história de Cabinda. E dali que, ao pensarmos em escrever sobre a história, há uma necessidade de fazer emergir novos sujeitos. Ou seja, muitos anos atrás e até hoje, ainda nas escolas, continua-se a ensinar e a usar material e até de pesquisa, que não é um mal de tudo, mas que tem a ver sempre com uma escrita ocidentalizada e dentro dos cânones ocidentais. Daí que este meu locus de enunciação nos permite trazer novas abordagens e novos pensares sobre aquilo que nós, enquanto autores periféricos, e nós que vivenciamos o dia a dia sobre a cultura, sobre a realidade, sobre os problemas da ciência, da arte e da cultura africana, possamos dizer. Então, pego uma deixa de Gassama, que vai nos dizer: é preciso remoer o passado. Ao falarmos de que é preciso remoer o passado, estamos simplesmente querendo dizer que cabe aos africanos, e em colaboração com outros autores, transformar seus pensamentos, suas escritas, para ajudar a África a se definir no futuro, vivendo o presente, mas também para nós nos colocarmos como donos do nosso próprio destino. E dali faz um reforço o autor quando nos coloca a ideia de que é necessário que se perceba o passado como um elemento que deve ser remoído, porque o homem não é uma gota que cai do céu, mas é alguém que se transforma, é alguém dinâmico e que evolui. E nesta passada de evolução, quer acadêmica, quer intelectual e quer social, o homem africano precisa voltar às raízes, à sua ancestralidade, para trazer ao mundo uma nova concepção, ou se não for nova, mas trazer na atualidade uma nova concepção de olhares sobre a África. E ali que nós nos questionamos como nos situamos enquanto intelectuais negro-africanos. Para quê e para quem produzimos ciência? Será que produzimos ciência para a África e para os africanos? E também, nesta perspectiva, queremos aqui engessar o lugar de fala diante da cafrico-epistemologia. Chamamos cafrico-epistemologia, retirando o termo da obra e dos trabalhos produzidos pelo professor catedrático Carlos Gime, que é um colega nosso, que traz esse termo para aliá-lo à ideia de um epistemicídio acadêmico, ou seja, a África e os seus intelectuais, quanto à produção acadêmica, encontram-se cada vez mais cafricados. Cafricados, para quem acompanha as lutas, por exemplo, de MMA, é como se fosse um mata-leão, né? Em que um lutador coloca o seu oponente numa condição em que ele não tem reação ou não consegue reagir. Então, este é mais ou menos o que ocorre no fazer ciência, na abertura dos intelectuais africanos, embora hoje consigamos ver muitos intelectuais, muitos pensadores africanos espalhados pela diáspora, mas ainda assim a África precisa emergir e mostrar o seu potencial. Daí que pensamos, há uma necessidade de também nós, como diria, desfrutarmos. Desfrutarmos dessa desestruturação possível do qual os africanos cada vez mais se encontram. Ou seja,
Nos perguntamos também, pode realmente a África e os africanos contribuírem para a compreensão e o desenvolvimento da humanidade, diferentemente das teorias que apontavam que a África passou no limiar da história, como Hegel, Gobineau, Lévi, ou Place de Tempels, mesmo o Leo Frobenius. Esta ideia contrária de que a África não tem escrita, de que a África nada escreveu e que a África não tem sequer contribuição para a humanidade, tem de ser rechaçada na atualidade. Por exemplo, trazemos aqui uma imagem que ela é icônica, por exemplo, do meu lado esquerdo, temos a antiga biblioteca de Alexandria, destruída pelos romanos, como a imagem à direita apresenta, para demonstrar que a África já fazia ciência e já tinha seus precursores da ciência muito antes do Ocidente e de outros lugares do planeta. Então, nossa preocupação é também retirar a ideia de uma África que é considerada como o primo pobre da história da humanidade, e que seja, ou seja, e que os africanos ainda não entraram da história. A partir disso, precisamos desconstruir a matriz disciplinar da história, assente numa ditadura eurocêntrica, para também a África se posicionar, digo África e os africanos. Precisamos também desconstruir a ideia de universidades universais, ou seja, a ideia puramente trazida de que a África faz a sua academia voltada para ela mesma e que não tem pernas nem sustentáculos para produzir o suficiente para contribuir para a Europa, mas sim é o Ocidente quem dita e quem traz o necessário para a África como que uma tábua de salvação para o conhecimento e o desenvolvimento da África. Precisamos de dizer e dialogar com o Ocidente numa paridade e não colocá-los como juízes. Daí que há uma necessidade hoje, premente, de nós, enquanto intelectuais africanos, assumirmos e deter os desafios da nova racionalidade, ou seja, uma aliança da ciência e da cultura que nos permite, tal como diz Quiserbo, trazer novas epístemes que devem surgir a partir de leituras concisas e despidas de eurocentrismo, onde o homem negro-africano, conhecendo a sua realidade e a sua idiosincrasia, permite com que se leia a África a partir dos conhecimentos endógenos que os sistemas de ensino não podem mais ignorar na África subsaariana, por exemplo. Temos que pensar a África como uma parceira e não como uma subalternizada. Ou seja, pensamos aqui, por exemplo, a obra de Spivak, que fala: pode o subalterno falar? Questionar o modelo da mundialização dos conhecimentos é também uma preocupação levantada por Jean-Marc Ellul. Ou seja, queremos trazer para estes diálogos, tal como fizemos, dizer aqui também, né, que este tema já foi abordado, no primeiro encontro pós-ideia colonial realizado em Brasil, na UDESC, Santa Catarina, porque acreditamos que se a ciência feita olhando as idiosincrasias locais africanas permite trazer um suplemento da alma, pois que vivemos um mundo totalmente dominado e construído pela ciência e a técnica, onde muitas das vezes nos preocupamos mais no ter e esquecemos-nos do ser. Aí há a necessidade de uma vigilância epistemológica, dizia Sankara.
Tomás Sankara, nossa luta é uma chamada para a construção, mas a nossa demanda não é para construir uma ciência, um mundo para os negros viverem sozinhos e contra outros homens, mas queremos ensinar outras pessoas a amarem uns aos outros. E a África deve preocupar-se em examinar o seu próprio estoque de conhecimento. Assim sendo, há que fazer uma análise destes recursos científicos endógenos, porque nossas potencialidades, como partes integrantes das tarefas que cada um de nós tem enquanto intelectual, enquanto parte de uma universidade africana. Daí que queremos que a África tenha a possibilidade de inovar a ciência e a humanidade. Recorremos ainda às palavras de Paulo Ntondi, que vai nos dizer: há uma necessidade de inscrever os conhecimentos africanos e os conhecimentos produzidos pelos africanos numa dinâmica de uma investigação viva. Ou, porém, há uma outra história do continente, a transmitida em especial pelas tradições orais. E há aqui necessidade, há um interesse cada vez mais de nos voltarmos a pesquisas, ao fazer ciência na busca e no diálogo com as tradições orais, fonte de um manancial de conhecimento herdado pela nossa ancestralidade. Daí Teófilo Obengá nos remete a um pensamento, dizendo: quando um povo, uma nação, um Estado perde sua memória cultural, o seu destino histórico, a consciência da sua civilização, então ele perde o sentido do dever na história da humanidade. Pensamos então numa epistemologia da transgressão, ou seja, a identidade intelectual do investigador africano deve libertar-lhe dos campos discursivos definidos pelo Ocidente. Não estamos senão no início do grande desabafo, como diz Niamey. Dever e responsabilidade são duas exigências de civilização. A irresponsabilidade é barbárie, a ausência do dever. A civilização é a expressão do dever, tanto como africano, tanto como ocidental. Nestas margens, sul-sul, norte-sul, o que nos une enquanto intelectuais deve ser o dever e a responsabilidade. Cá para nós, dever e responsabilidade para com a herança dos nossos ancestrais. É necessário que se possa, então, romper com a alienação cultural. Fazemos aqui também uma réplica a muitos dos intelectuais negro-africanos que preferem adotar um perfil servil e enveredar por uma postura seguidista, ou seja, buscando conforto e buscando com que seus pares ocidentais o considerem como um verdadeiro intelectual, o africano muitas das vezes volta às suas costas, estende a sua mão para o Ocidente, esquecendo-se da sua ancestralidade, esquecendo-se dos valores que o caracterizam. Dali que, sempre que muitos dos africanos intelectuais se posicionam, às vezes se confunde se estamos diante de um africano falando sobre a África ou de um europeu ou de um americano ou de um asiático, porque perdem sempre aquilo que é a sua essência. Dali, outra réplica. Urge, nesta perspectiva, uma emancipação intelectual. O africano que pretende escrever sobre a África e sobre sua história deve necessariamente ir além das concepções e abstrações ocidentais.
Daí pensamos que isto é possível no nosso pensamento, é aquilo que nós tentamos sempre, nos nossos diálogos, nas nossas falas, trazer um elemento, que nós chamamos de agenciamento africano. É preciso abrir terreno a sábios, elevando os africanos ao nível de detentor também de conhecimento. Este conhecimento que é produzido pelos africanos e que é veiculado e partilhado em África, não só para a África, mas também para o mundo hoje global. Daí, hoje em dia, os africanos prestam-se a escrever uma outra história através dos arquivos e dos museus, não só da Europa, mas também sobre os arquivos orais dos seus povos. Daí, cabe aos africanos falar da África aos estrangeiros, e não os estrangeiros, por muito eruditos que sejam, falar da África aos africanos, estabelecer uma simbiose de dar e receber. Também queremos que, há, em nossa percepção, que não pode haver dissociação em que os conhecimentos produzidos pelo Ocidente e os conhecimentos produzidos pela África e pelos africanos. Da África deve também surgir conhecimentos de que o mundo atual necessita, se crermos que a ciência representa um espaço que exige um nós, nunca um eu, né? Os africanos, embora se diga que são homens da dança e do ritmo, mas eles salvam o mundo desumanizado pela técnica e muitas das vezes pela ciência. É preciso também entender que a África é um mundo invertido, a outra vertente da civilização ocidental. E, como diríamos, a altura de fazer uma outra leitura da história. Devemos a verdade, às gerações futuras. Devemos à África a nossa verdade. O paradigma cultural é uma das grandes chaves da solução para os nossos problemas, porque este paradigma diz respeito ao ser humano na sua própria essência. Para que esta essência se torne evidente entre nós, é preciso que reconheçamos que o passado não é apreendido de forma abstrata e independente do homem vivido, que relaciona corpo e alma, mas verdadeiramente pensado, vivido e imaginado como se emanando realmente do passado. Se faz necessário, a partir de uma atitude descolonizadora, reintroduzir a oralidade na literatura moderna escrita, dar voz àqueles cujas vozes foram sufocadas e silenciadas, descodificar aquilo que se esconde atrás dos restos de palavras que sobrevivem em um genocídio cultural. Em Guisa, nesses diálogos contemporâneos, precisamos pensar a nossa produção acadêmica, o nosso dever fazer. Ter a tentação de não só nos basearmos na biblioteca colonial e no acervo das epistemologias ocidentais, como se refere Valentino Mundimbe. Não desenvolvemos, mas desenvolvemos, afirma Kizerbo. A África deve recordar a todos os povos da terra que eles tinham partilhado a mesma infância. Esta África despertou para as alegrias simples, as felicidades efêmeras e esta necessidade de acreditar, em vez de compreender, esta necessidade de sentir, em vez de raciocinar, esta necessidade
de estar em harmonia em vez de conquistar. A cultura é assim, aquilo porque se exprime a vida. A nossa consciencialização africana deve ser feita a partir das tradições culturais africanas. Nunca tenhamos vergonha de ser africano. Por isso, trazemos nossa fala, nossa forma de ser e de estar pensando como um africano, interagindo o mundo cada vez mais global como um africano. Daí que o indivíduo não deve ser pensado de forma isolada, mas sim consubstanciada no grupo, o que não lhe retira a sua individualidade, antes funda a sua personalidade. A tudo isto, nos resta afirmar que a África renascente será feita pelos africanos e para os africanos, e mesmo para toda a humanidade, na terra africana, berço da humanidade, no diálogo e nas mãos estendidas com o Ocidente e todo o Sul global e também o Norte global. Como dissemos em Cabinda, Kwenda e Kwiza, Abu Pia, ou seja, quem fala muito erra. Ficam aqui as nossas breves palavras nestas jornadas inaugurais, trazendo também aquilo que podia ser uma forma de valorização das nossas línguas. Vou agradecer nas línguas locais africanas: Tiveti Matondo, Ngassakidila, Ndapandula, Tondele, Ngete, merci, thank you, muito obrigado.